Pessoal, tudo bem? Bom, aqui é o Cristian, mais um vídeo. Acabamos de acordar, agora é 7h10. Nosso acampamento de carnaval, resfriado de carnaval. O rio está um pouco cheio, vemos de canoa canadense aqui na ilha, mas nada que não impossibilite de vir remando até aqui. Já faz algum tempo que eu não gravo vídeo. Esse é o primeiro vídeo do ano, o primeiro acampamento do ano. Acredito que agora começam os novos acampamentos, novos vídeos, novos temas para vídeos. Tem algumas coisinhas aí que gostaria de mostrar para vocês ao longo desse vídeo. Espero que gostem. Coisa simples de acampamento, nada muito elaborado. Agradeço aí que todos que ainda acompanham o canal. É por vocês que a gente faz os vídeos, pessoal. Não é por crescimento do canal nem nada do tipo, é simplesmente para mostrar o que fazemos, para divulgar um pouco essa nossa atividade. Vejam que a correnteza é um pouco forte ali no meio, mas não é por aqui que nós passamos. A canoa ela está atracada ali do outro lado, canoa canadense. Já mostro ela ali para vocês. Solzinho da manhã, acabou o seu horário de verão. Acampamento de 2 dias, nós íamos ontem e iremos ficar até hoje à tarde. Essa aqui é a lona que eu utilizei para dormir durante a noite. É uma boa opção para iniciantes que reclamam que não tem um toldo adequado. Essa aqui é a rede campo, excelente rede, muito resistente. Como é que eu fiz essa lona aqui, pessoal? Percebam que ela tem lhoses aqui desses lados. É uma lona super resistente. Isso aqui nada mais é do que aqueles fundos de barraca. Eu peguei uma barraca antiga, que eu não usava mais, estava rasgada. Eu recortei o fundo. Cuidei para manter essas costuras. E eu trouxe aqui para campo. Funciona muito bem. Você tem que colocar ela com as pontas viradas para... Como é que eu vou dizer? Você tem que colocar ela, você não pode colocar ela no sentido normal, senão ela não vai funcionar direito. Você tem que colocar uma ponta aqui, outra ali e outra ponta de cada lado. Se você botar ela no sentido normal, ela não vai ser o suficiente para cobrir a rede durante a noite. Choveu, deu uma chuvinha durante a noite, mas me mantive seco. Percebam aqui que toda a extensão da rede ela permanece coberta. Aqui também, muito prático. Não, é uma lona grossa que aguenta galhos, não corta fácil. Percebam que é aquele tecido de chão de barraca feito para resistir à umidade do chão. Então, uma excelente lona para quem quer algo resistente para iniciar seus acampamentos aí no mato. Aguenta tranquilamente você a sua rede aqui embaixo. Se eu tivesse feito um tripé aqui também aguentaria tranquilo, não tem necessidade porque tem a outra rede lá e o tripé está lá. Na verdade é uma mesinha que a gente tem lá guardada para colocar as coisas em cima. Então não tem necessidade. Aqui vocês veem que o rio está ali embaixo. Isso aqui não é um ribeirão, pessoal. Isso aqui é um rio, não existe tromba da água aqui nesse rio. É um rio com represas acima dele, nível controlado. Chove lá para cima até o nível da água encher aqui, é umas 8 horas. Então, tranquilo aqui, não estamos correndo nenhum perigo. Tem uma fácil acesso ali para aquela região ali, para aquelas pedras, onde a gente pode ir para filtrar a água, etc. E aqui percebo que tem acesso ali a fogueira e outra rede. Essa aqui é a canoa. Para quem acompanha o canal sabe que é a canoa utilizada quando eu venho acampar com outra pessoa, ou então com mais uma pessoa, ela comporta até 3 pessoas. Se é acampamento solo, eu venho com o caiaque. Então ela ficou um pouco acima do nosso acampamento. Nosso acampamento é lá para baixo, aqui nessa entradinha, e a canoa ela fica aqui. Eu não levo ela até lá embaixo, porque tem muita pedra aqui, aí é ruim de levar ela até lá. Ela fica tracadinha aqui. O camuflado dela ajuda à noite. Você passa do lado dela à noite e praticamente nem percebe. Ela se camufla muito bem assim nesses cantos. Então, choveu à noite, mas ela não, aparentemente está seca dentro.
não vou nem precisar esvaziar ela. Tá tranquilo, tá bem presinho aqui, sem nenhum risco de soltar. É isso, pessoal, vamos lá fazer o café da manhã agora. Saco estanque sempre quando for andar com algum eletrônico na água. Estamos aqui com 3 sacos estantes. Esse pequenininho para coisas eletrônicas, mais 2 grandes para colocar tudo dentro das bolsas. Nunca é demais a gente carregar o saco estanque e também, né, pessoal, a colete salva-vida, muito importante. A água para o café da manhã. Nós iremos fazer um preparado aqui agora que é bem simples. Alguns até devem conhecer e fazer isso em casa. Que a gente vai precisar de uma lata de atum ou sardinha, tanto faz. 2 ovos, ou até 3, se você quiser fazer para mais de 2 pessoas. E panelas. A gente vai cozinhar esses 2 ovos e depois eu misturo esses 2 ovos com atum. Fica um preparado muito bom. Aí a gente coloca no pão. Ou pode até comer puro. Vou utilizar esse conjunto de panelas aqui que eu ganhei do amigo Túlio. Foi um presente junto com outros, só que porém eu só trouxe esse aqui hoje. Os outros eu mostro nos próximos dias. Que eu ganhei do amigo Túlio, de amigo secreto. Amigo Túlio lá de Minas Gerais. Então, vocês viram que fecha. Consiste nessa panelinha aqui, muito boa, com cabo, olha só. Perfeito para a gente cozinhar 2 ovos e tampar. É o que eu vou fazer agora. Aí aqui também vem um pratinho. E além do prato, nós temos aqui a frigideira, que pode ser utilizado para fritar alguma coisa. Percebam ali que é só você encaixar ali, se abre para soltar o conjunto e você fecha quando for utilizar a frigideira. Conjunto muito bom. Eu agradeço ao amigo Túlio por ter me presenteado com ele. É isso aí, pessoal. Só participa dessas coisas, amigo oculto, concursos, etc. Quem é cadastrado no fórum. Quem não é, infelizmente, não pode participar. E as inscrições não estão mais fechadas. Ficou um bom tempo fechado, já está normal. Quem quiser, se inscreva lá. Aqui não tem segredo, a gente só faz uma boa mistura, depois coloca um pouco de sal. Se quiser colocar um pouco de orégano ou outro tempero também pode colocar, vai a gosto de cada um. Aí esse preparado aqui a gente coloca no pão. Muito bom para comer no acampamento de manhã cedo, porque tanto a sardinha, tanto o atum como o ovo são ricos em proteína. Então vai dar um bom gás para você fazer as coisas no acampamento durante o dia. Café da manhã pronto, 2 prontos, 2 pães recheados com preparado, mais o café. Agora é só comer. Pessoal, isso aqui são sacolinhas daquelas que a gente compra em pet shop para colocar o cocôzinho de cachorro quando vai levar ele para caminhar. Então isso aqui é muito útil para acampamento, que você pode retirar, são sacos grandes e resistentes. Percebam que é bem compacto, do tamanho de um dedo. Você consegue carregar vários desses aqui e eles servem para vocês guardarem o lixo de vocês. Então nós usamos aqui essa lata de atum de manhã cedo. E atum é uma coisa que tem que guardar e embalar bem, porque chama muito bicho, muita mosca. Dentro tem o filtro do café. A gente coloca aqui dentro e dá uma lacrada. Então, são pacotes pequenos de lixo, porém você pode fazer vários pequenos, que não tem problema. Depois você só coloca dentro da mochila. Então fica bem prático, bem isolado. Depois quando você chega de volta em casa, você só pega e coloca no lixo normal. Fica isolado, não vai sujar as suas coisas. Aqui é um novo recipiente de água que eu estou utilizando. Ele é diferente daqueles comuns que a gente tem, que é soldado a parte de cima e que geralmente solta e que tem um pluguezinho para soltar água. Esse aqui ele tem essa parte soldada aqui na alça, bem mais resistente para segurar. É como se fosse um galão de água esse aqui. Agora
Eu vou filtrar aqui utilizando uma garrafa de 1 litro de água, uma garrafa PET com um filtro Sauer. E ele funciona perfeitamente para você conseguir guardar a sua água no acampamento. Para você encher praticamente até aqui a uns 20 minutos filtrando água. Lembrando que o filtro Sauer é a melhor forma de você filtrar, é assim, colocando a garrafa PET entre as pernas e apertando. Aí você filtra com uma facilidade maior. Percebam que é com a perna que você faz força, não com a mão. Conforme vai ficando murcho aqui a garrafa, você simplesmente abre para entrar, fecha novamente e continua com o processo. A água que sai aqui é própria para o consumo, ela já sai filtrada. Não tem necessidade de você colocar clorinho ou outro produto químico. Se você quiser, você pode colocar. Esse recipiente aqui, ele cabe até 10 litros de água, porém eu coloco até aqui, uns 5 litros de água, já é o suficiente. Ele é bem prático, percebam que apesar de ele ser de plástico, ele fica bem... ele fica do tamanho de uma folha de papel de plástico dobrado. Ele cabe perfeitamente dentro de qualquer estojo, bem mais compacto do que aquele outro recipiente de água que eu utilizava. E é isso, eu vou continuar aqui até chegar mais ou menos até aqui. E aí eu paro, é o suficiente de água que a gente vai precisar agora para hoje ainda. Só alguns minutos filtrando, a gente já tem uma boa quantidade de água suficiente para encher os cantis de água e utilizar para algum cozimento, alguma coisa. Percebam que dá para carregar facilmente ali pela alça. Esse recipiente vocês encontram no link da descrição do vídeo, lá na loja da bangwood.com. Um excelente material para acampamento, recomendo a todos.